Bom dia, começando mais um vídeo para o nosso canal. Gente, antes de tirar esse lookinho de ursinho da Cecília, eu vim mostrar aqui para vocês, né? Porque eu vou dar um banho nela, ó. Acabei de mornar água. Que foi o lookinho que a titia Mônica deu, lá do canal Mônica Lisboa, que ela é minha amiga. Eu achei que ia demorar a servir, mas não demorou não, gente. E ontem tava frio, assim, o frio daqui do Pará, né? Chovendo bastante, aí eu vesti nela. Agora eu já vou tirar, que ela já tá agoniada. Olha como ficou linda. Linda, linda. Falei que ia mostrar ela vestida. Aí ontem, como eu não tava gravando, não mostrei. Gente, ela tá ficando moreninha, né? Ô, mamãe. Linda. Então é isso, gente. Vou dar um banho aqui nela pra eu poder fazer um almoço. Que já tá tarde, gente. Já é quase meio-dia. Winter's here, the snow is falling on our car. As we drive for miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. All I wanted was vocês. Eu espero muito que sim. Bom, gente, eu me chamo Silvia, sou do canal Silvia Mãe Solo. Estou passando aqui brevemente para poder convidar vocês a virem conhecer meu canal. No meu canal eu mostro a minha rotina de mãe solo. Mãe solo de uma criança especial. Meu filho é autista, então eu mostro toda a minha rotina, como que é a nossa vivência, né? A gente sabe que nesses corres do dia a dia não é fácil, ser mãe solo não é fácil. De criança especial mais difícil ainda, mas eu tento trazer, né, com muita leveza. E trazer coisas positivas, né? Passar essa positividade pra todo mundo. Então convido vocês com muito carinho a vir me conhecer. No meu canal eu mostro cumprindo mês, rotina, vlog, maternidade atípica, diquinhas de beleza às vezes. Então tem de tudo, pouquinho de culinária. Sou baiana, tenta arriscar também. Então eu convido vocês com muito carinho a virem me conhecer, tá bom? Se inscrever, comentar, seja todos bem-vindos ao meu cantinho, tá? Então eu aguardo vocês. Já agradeço muito a Carla, né, por esse espaço. Muito obrigada, Carla. Gente, comecei a fazer meu almoço. Tô fazendo aqui um pouquinho de arroz.
Eu faço só um pouquinho, porque é só eu e a Maria. Aqui um feijãozinho, tô temperando com alho, pimenta de cheiro e colorau, só isso. E agora eu vou cortar uma bisteca. Temperei a bisteca, eu temperei minha bisteca com sal, limão, açafrão e colorau. Agora eu vou colocar aqui, logo pra fritar, né? Que a Maria já tá com fome. Aí eu tiro aquelas gorduras, sabe, que tem ao redor todinho. Mas fica bem gostosa, gente. E eu gosto dela, assim, com molho, sabe? Cozidinha, mas eu tô preferindo agora frita, não sei porquê. E eu cortei bastante pra dar pro almoço e pra janta. Agora eu vou deixar fritar aqui. Enquanto a Cecília tá calada, eu vou cortar uma banana pra fritar. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente, ficou pronto, ó. Fritei uma bisteca, arroz, feijão, uma bananinha frita, fiz um suquinho aqui também. Maria aqui. Gente, ela tava deitada. Ela comeu, de manhã escovou o dente e voltou a deitar. E aí coloquei aqui pra ela também uma banana frita, que ela gosta muito. Bisteca, arroz, feijão. E agora a gente vai comer. Já tá tarde, gente, já é mais de uma hora. Né, Maria? Bora comer. As they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. They were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Olha só, amanheceu quente aqui e já começou a chover. Agora é 5:20 da tarde e muita chuva. Todo dia praticamente tá chovendo. É bom porque aqui no Pará é muito quente, sabe? Vocês não têm noção, aqui no Pará é quente demais, demais de dar conta. Toda chuva é muito bem-vinda, mas também é ruim pela parte que não enxuga roupa de jeito nenhum. Conseguiu secar um pouco das minhas roupas, mas tem um monte ali pra poder secar, enfim, e olha só. E aí não pode sair com os meninos. Eu falei pra Maria que eu ia levar com as meninas, né? Falei pra Maria que eu ia levar lá no parquinho hoje, que tava mais, tipo assim, que tinha como eu ir mais cedo, mas vai acabar não dando, porque é muita chuva, sabe? O bom é que dentro de casa não molha mais, como não molhava antes, mas é bom um tempinho assim. Eu não vou dizer que eu acho ruim, né? Mas pra enxugar a roupa é horrível. Quem tem centrífuga ou quem tem máquina de lavar, né? Eu tava olhando umas lá na rua, tem uma lá que dá na entrada, fica umas parcelas de cento e pouquinho reais, gente. Muito, muito, muito barato. Mas aí eu tava conversando com a minha amiga e aí ela disse que talvez dessa daí não ia ser legal, sabe? Talvez não era boa dessa, era melhor comprar uma de melhor qualidade, né? Aí eu também não sei, porque essa que eu vi tava muito, muito, muito em conta. Dando a entrada, né, e as parcelas de cento e pouquinho reais. Porque o tempo é assim, ó. Desse jeito.
aqui na minha cidade. É difícil ter um dia assim pra fazer sol. Todo dia tá chovendo praticamente, todo dia. Gente, acho que eu vou ter que tirar a máquina de lavar pra mim. Vocês sabem, assim, que eu tiro coisas assim no nome da minha tia. Tanto que eu tirei o sofá e a televisão. E eu paguei, graças a Deus, terminei de pagar o sofá esse mês. A televisão já terminei alguns meses. E não tá dando. Não tá chovendo roupa. Todo dia chovendo, né? É assim, eu não queria gastar no momento. Porque vocês sabem que eu vou mudar. Assim que eu encontrar uma casa, gente, que tem quintal, que vai ser melhor pra mim. É, eu digo pra vocês, eu vou mudar sim. E aí eu tava economizando o máximo, né? Pra poder. Mas eu acho que eu vou ter que tirar, né? Que eu parcelo assim no mínimo possível. Eu vou ter que tirar porque não dá, gente. Muita, muita, muita chuva. Se vocês verem, tem roupa molhada ali minha desde faz dia. Meu Deus do céu. E aí eu tenho que fazer isso. Vou ter que fazer isso. Vou ter que tomar essa providência. Porque senão. Ajeita lá, filha. Limpa a mesa lá, limpa. Porque senão nunca vai, né? Enxugar minhas roupas. Vai sempre ficar assim. É, sabe, a roupa molhada e é horrível, enxuga um pouco, o resto não enxuga e é horrível, sabe? E também a casa não tem espaço pra colocar muito arame, sabe? Por dentro assim de casa, que nem eu falo, não tem uma área, aquela área ali a mãe colocou umas cordinhas, cabe pouca, só cabe as roupinhas da neném, então é muito ruim. E é isso, gente, vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Gravei meu almoço em simples pra vocês, que eu sei que vocês gostam muito de ver. Faz muito tempo que eu não gravo, né? A Maria. Dá oi, Maria. Oi. E aí, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Foi um videozinho bem rápido, só mesmo pra aparecer aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Gente, não esqueça de curtir, tá bom? Pra ajudar na divulgação do canal. Se você quer divulgar o canalzinho de vocês, o link do meu Instagram sempre deixa aqui na descrição, tá bom? Pra vocês entrarem em contato comigo. Um grande beijo, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.